tudo bem com vocês? Hoje eu fui fazer uma slime que durou só 1 minuto e ela não deu, ela quase deu. A outra eu fui fazer com farinha, também não deu, não faço isso em casa, senão vai fazer uma lambança, né? Agora eu coloquei já a água e a tinta, desculpa. A cola e a tinta. Agora vamos mexer. Desculpa, é que no outro vídeo deu muito errado, né? Depois eu mostro a slime que deu certo. Mas agora vamos mexer para ver se deu ponto. Vamos lá, mexe. Bom, estamos mexendo. Agora, nós vamos pegar a espuma de barbear e vamos colocar no ponto certo para colocar. Tá bom. Agora vamos mexer no ponto básico para fazer o excesso. Vamos lá, mexendo sem parar. Mexe. Tô até me dançando. Mexendo para dar o ponto legal, né? E mais uma coisa, deixem seu like e não se esqueça de se inscrever. E a meta de like vai ser 250 mil likes. Nossa, vai ficar muito da hora, né, filha? Esse slime. Não é agora vai pôr o quê? Agora eu vou colocar bicarbonato e água boricada. Água boricada. Ó, é só um pouquinho, né, filha? É, só um pouquinho. É só um pouquinho, senão vira uma lambança, tadinha. Só um pouquinho só. Quer que eu ponha pra você? Coloca, senão eu sou muito desastrada. É sério, gente, eu sou muito desastrada e não consigo fazer as coisas direito. Eu sou uma burra. Não sou não. Já tá dando ponto legal, gente. Olha, se vocês quiserem fazer, façam que nem estou fazendo pra dar o ponto legal. Porque se vocês fazerem com farinha ou outro tipo de coisa, não vai dar. Tem que sempre ter esses tipos de ingredientes. Tem que mexer no ponto legal para fazer. E mais uma coisa. Quando ela estiver grudando no pote ou prato de vidro, tem que ser prato de vidro ou talvez até um copo de vidro, se você tiver, para fazer o ponto legal, para ver quanto é que ela fica, né? Vamos lá? Mexendo. Eu acho que mais um pouquinho, né, filha? Acho também. Vamos lá. Vamos mexer bastante, né? Tem que mexer, né, gente? E para quem não sabe fazer slime, pode copiar o meu, tá? Mas se você tiver também outro tipo de corante ou tinta, você pode fazer tudo de qualquer cor. Tá virando verde água. Vamos colocar só mais um pouco, tá bom? Que não estrague, por favor, senão vou morrer.
a gente vai colocar num copo de vidro. Que não faça besteira. Bom, né? Fez meleca na minha mãe. Ih, tô fazendo besteirinhas. Por isso que o vídeo é, né, filha? Brincando, fazendo arte. Com Maria, que já tá com caindo. Maria. É, tô fazendo Não, arte. mira aqui, né, filha? Mira. Pronto. Fez uma lambança na minha mesa de estar. Agora se meu pai ver, ele vai me matar. Eu vou ficar de castigo. Não vou ficar não, só se eu